Olá, tudo bem? Bom, depois de Tony Garcia, outra testemunha apareceu para denunciar os abusos que ocorreram em Curitiba na área que era de interesse de Sérgio Moro. Nesse caso, especificamente da Lava Jato em 2014. O médico veterinário Ailton Gonçalves da Silva, que estava preso na carceragem da Polícia Federal em 2014, quando começou a Operação Lava Jato, diz que viu a Polícia Federal instalar uma escuta clandestina ali na carceragem. Ele conta em detalhes e fala com muita segurança. Então, ele gravou este depoimento dele, e no depoimento você já vai ver o relato de fraude, porque esta sindicância acabou concluindo que não havia escuta ambiental, ou que era uma escuta antiga. Porém, ele dá muitos detalhes, prestou depoimento, mas depois foi obrigado a mudar esse depoimento. Mas veja o áudio, ouça o áudio, e em seguida nós voltamos a falar. Quando eu estava na carceragem da Polícia Federal, no mês de março de 2014, foi deflagrada, né, a Operação Lava Jato. E até então a gente não sabia, porque lá não tinha informação de televisão, de rádio, de nada. E as celas foram todas esvaziadas e os presos que estavam lá foi tudo transferido para os presídios. Eu não fui transferido, um outro policial rodoviário federal não foi transferido, e um outro amigo que tinha curso superior também não foi transferido, porque a gente, por ter curso superior, eles não estavam achando um local para poder enviar a gente. E aí esvaziaram todas as celas, checaram todas as celas, isso os agentes federais. E a gente ficou no pátio, no fundo das celas, que tinham acesso por um portão. E aí eu vi uma movimentação de três agentes que estavam lá. Os carcereiros, que na verdade só eram guardas municipais, e dois policiais federais. E eles subiram as grades para tentar acessar as celas por cima. E aí eles não conseguiam porque tinha um cadeado, e aí eles tiveram que quebrar o cadeado. Demorou um tempinho. E eu fiquei num lugar que eles não estavam me vendo, e eu fiquei observando o que estava acontecendo. Curioso, né? E aí eu vi que eles quebraram o cadeado quando conseguiram subir, e eu vi que um dos policiais federais subiu com alguma coisa de volume assim na mão, cuidando daquilo lá para não cair. Ele demorou um tempo lá em cima, tipo uns 10 minutinhos, depois voltou. E já voltou sem esse material. Aí, passado alguns dias, já tinha naquele mesmo dia, começou a chegar já os presos da Lava Jato. E passado alguns dias eu criei um vínculo com o pessoal. Depois de uns 2 dias já estava conversando com eles ali, que a gente ficava solto, os X1, as celas um grudadas com os outros, e eu peguei conversando com o Youssef. Eu falei: Youssef, vocês estão ficando acordados à noite, estão falando alto, e tem um silêncio muito grande à noite, não houve barulho de nada, e aí dá para ouvir tudo que vocês estão falando lá. Só que um policial federal subiu e colocou uma escuta na cela em cima de vocês ali. Não sei qual cela que tá, mas tá em cima de alguma cela de vocês. E aí, no fechou as celas, no outro dia seguinte, eu já fiquei sabendo que o CEF tinha achado a escuta e que naquele mesmo dia ele tinha recebido a visita do advogado dele e ele tinha levado a escuta escondida na cintura para o parlatório. E aí ele pegou, mostrou a escuta pro advogado, e o advogado estava com o celular, e através do acrílico o advogado tirou a foto. E naquela mesma semana começou a sair já as reportagens.
Aí, passado alguns dias, eu já fui chamado para ser ouvido. Eu não sabia ainda até então até o que era. Mas aí criou lá uma sindicância interna dentro da Polícia Federal, lá na superintendência, e do nada eu fui chamado para ser ouvido. Aí o Roberto e o CEF, sem me falar nada até então, deu que tinha achado a escuta lá, era uma escuta ilegal, foi colocada ilegal, não tinha autorização, escuta ambiental, e ele deu que eu que tinha falado para ele. Aí gerou uma confusão muito grande, né? Porque eu fui para esse lugar. Aí rapidamente arrumaram um lugar para me mandar, né? Fui transferido lá da carceragem para um presídio. E depois também eles foram começar a ser transferidos também. E eu fiquei indo na federal. Do nada eles me chamavam para lá sem ter nenhuma autorização de nada, não tinha autorização de juiz, não tinha autorização de nada. Eles me buscavam lá no CMP para me ser ouvido. Aí a primeira vez que eu fui ouvido por um delegado que estava à disposição de acusar os policiais federais lá, que era o delegado da sindicância. Aí, na primeira vez que eu fui ouvido, o delegado perguntou para mim, eu confirmei tudo, conforme foi, e perguntou para mim se eu tinha como confirmar o policial federal que tinha subido na cela e colocado a escuta. E eu não sabia o nome, na verdade. Aí ele perguntou para mim se eu poderia confirmar por foto. Eu falei, se eu ver a foto, eu confirmo. Aí ele demorou um tempo, ele com outro policial federal, foi lá e montou tipo assim um crocri, um organograma de fotos de Polícia Federal, mas sem nome, sem nada, só as fotos, fotos bem nítidas. Ele colocou 12 fotos, se não me engano, várias fotos. E eu, como eu vi o policial federal, sem dúvida nenhuma, eu reconheci o policial federal que colocou a escuta. Na hora que eu identifiquei o policial, o próprio delegado falou: é ele mesmo. Confirmou com exatidão, é ele mesmo. E ainda sorriu, com a maior vontade de ferrar os caras. E aí mandou assinar lá, assinei meu depoimento, assinei o reconhecimento do policial e mandou embora já. Passado algum tempo, fui levado de novo lá na Superintendência da Polícia Federal e novamente pediram para me identificar se era isso mesmo, confirmar o que eu tinha falado. Eu confirmei com exatidão tudo isso, e já, daí já era outro delegado, não era o mesmo delegado que me foi me ouvindo. Aí fui ouvido, tudo certinho, tudo tranquilo. Eu achei que tinha acabado. Eles falaram: não, agora você não vai precisar mais vir aqui. Aí nessa vez que eu fui, foi a surpresa. Eu entrei dentro da sala para ser ouvido novamente. Tinha um policial federal, um escrivão que estava no computador e o delegado. E o delegado começou a conversar comigo e pediu para mim confirmar o que eu tinha falado. Eu confirmei. Aí esse delegado pediu para todos desligar o telefone, desligar o computador, desligar tudo que era eletrônico que estava dentro da sala. E aí falou assim: Ailton, vamos conversar. Primeiro, você está usando de má fé, está tendo algum engano, porque o policial federal que você acusou, ele estava de folga no dia que você falou que ele foi colocou a escuta. Então ali eu já vi que estava sacanagem, já vi que eu já estava ferrado já. Aí eles pegaram e falaram assim: você quer mesmo prejudicar a Polícia Federal, prejudicar o nome da Polícia Federal? Você sabe a encrenca que você está entrando? Você sabe o que pode causar isso para você? Foi uma ameaça. Eu me senti ameaçado na hora e vi que eu estava ferrado. Aí ele falou assim para mim: olha, entrou um advogado nesse momento lá. Ele falou: olha, esse aqui é advogado do Youssef. Eu não sei se era advogado ou não do Youssef. O Youssef já fez um acordo com nós para a gente interromper essa sindicância. Vai ser interrompido, seu nome não vai aparecer mais, não vai aparecer mais nenhum documento de declaração sua nos autos, não vai aparecer mais nada. Só vai aparecer o que a gente for falar agora. A partir de agora, se você está disposto a nos ajudar, vai sair agora. Aí eu entendi a ameaça, eu falei assim: não, eu não sei do que o senhor está falando, eu não dei depoimento, eu não fiz reconhecimento, eu não fiz nada. Ele falou: tá bom, então você vai falar da seguinte forma
que eu vou te dizer agora. E ele pediu para mim falar o seguinte, que eu estava numa situação muito difícil, que eu estava alterado psicologicamente, psiquiatramente, que com a cabeça toda, que eu não vi nada, eu me enganei sobre a identificação do policial que colocou a escuta, e aí assim foi feito. Conforme ele terminou de falar, ele mandou ligar os computadores, que vão ligaram os celulares, ligaram tudo, e eu dei o depoimento dessa forma, que eu estava enganado, que eu estava perturbado mentalmente, psiquiatricamente, psicologicamente, e que eu não reconhecia o policial, que eu não sabia o que eu tinha falado, e dessa forma eu voltei e nunca mais fui procurado. Como ele diz, essa escuta ela foi denunciada pelo Alberto Youssef. Na época, ele mostrou uma foto, pediu que o advogado dele tirasse essa foto. Esta foto foi publicada na imprensa e dizia que era uma escuta clandestina. Por conta disso é que foi aberta uma sindicância. E a sindicância, então, acabou lá na frente concluindo que não havia, ou essa escuta era antiga, do tempo de Fernandinho Beiramar. Mas o depoimento dele mostra que não. E mais, quando ele contou que viu a instalação da escuta, o que ocorreu com ele? Ele foi transferido para um presídio superlotado, que é de Piraquara, lá em Curitiba. E naquele período em que ele estava lá preso, que era uma retaliação, avaliação dele e do advogado dele, com quem eu conversei hoje, a ida dele para esse presídio foi em retaliação. Depois ele voltou quando ele mudou o depoimento, mas naquele período em que ele estava lá em Piraquara, ocorreu uma fuga. Uma fuga. E uma fuga muito estranha. E ele não quis fugir, porque se fugisse, poderia até ser morto. E será que alguém tinha interesse na morte dele? Mas ele, fato é que ele não fugiu, mas ele não podia mais continuar naquele presídio. Aí ele foi transferido para o Complexo Médico Penal, onde estava a turma da Lava Jato, os presos ali da Lava Jato, os presos pela Lava Jato, né? Não a turma, as vítimas da Lava Jato, na verdade é essa. Esta é a verdade, porque a Curitiba, como disse o Tony Garcia na entrevista que ele nos concedeu, foi, na verdade, transformada numa Guantánamo. Uma Guantánamo, aquele tudo que ocorria ali na jurisdição do Moro era como um Guantánamo. E aí ele teve que, como vocês ouviram no depoimento, ele voltou e prestou um depoimento falso. Ele desdisse aquilo que viu. E agora o advogado dele disse que procurou os depoimentos, os primeiros que ele tinha feito o reconhecimento. E ele disse que não encontrou. Mas tem um depoimento do delegado que concluiu a sindicância, que é Maurício Moscardi. Esse delegado disse que o Moro participou dessa sindicância, o que é absolutamente irregular, porque sindicância é um ato administrativo. E ele conta, o Maurício Moscardi, e ele contou na corregedoria quando ele foi também investigado por supostos desvios ali na Lava Jato. E acabou tendo uma pena pequena, suspensão de alguns dias, algo assim. E o Sérgio Moro, quando era ministro da Justiça, anulou essa pena, revogou essa pena. Olha só, era a mesma turma. Mas o Maurício Moscardi envolveu o Moro, que é bastante estranho. Ouço o que ele disse no depoimento à corregedoria. Mas só lembrando que esse depoimento não tem relação com os áudios que estão sendo revelados agora, com o depoimento do médico veterinário, o Ailton Gonçalves da Silva. Não tem relação com isso. Tem relação com outras apurações na época da Lava Jato. E o Maurício Moscardi recebeu uma pena muito pequena, que, como disse, foi anulada pelo Moro quando se torna ministro da Justiça bem mais tarde. Mas ele já tinha uma relação ali com o próprio Maurício Moscardi, com a Corregedoria da Polícia Federal, porque interferiu, como nós vimos como nós podemos ver neste depoimento que foi gravado pela Corregedoria. Essa sindicância com o doutor Rosal, o que eu fiz foi, após terminar a sindicância, eu peguei o relatório e encaminhei para a corregedora, por e-mail, e falando que tinha uma ressalva do doutor Moro, que antes de qualquer coisa, que fosse encaminhado para ele dar uma olhada e para o controle externo do Ministério Público Federal. Eu acho que o controle externo ela fez até por ela mesma, para dar mais legitimidade. Isso antes da corregedoria decidir
por arquivamento, ou instalação de uma outra coisa. Foi exatamente isso. É, eu acho que ela encaminhou antes de qualquer tipo de avaliação da própria corregedoria. É, eu tenho quase certeza. Tem que dar uma questão que logo em seguida, que houve, acho que, a manifestação do MPF, do Dr. Moro. O Dr. Moro, eu lembro só que teve uma manifestação por e-mail, que eu recebi esse e-mail dele, encaminhado, acho que pela corregedora mesmo. É, que posso ele teve acesso à sindicância, ele se manifestava... Ele falou que, salvo engano, ele disse que acreditava que aquilo era o suficiente, que não tinha surgido provas além da... Muito obrigado pela audiência. Nós voltamos sempre que houver notícias para comentar. E este caso, os abusos de Sérgio Moro ali em Curitiba, no âmbito da Polícia Federal, no âmbito da Polícia Federal, inclusive, mas que começa antes da Lava Jato, esses abusos estão sendo revelados agora. Eu fiz um documentário sobre Moro, o título é A Grande Farsa, como Moro enganou o Brasil e ficou rico, e desde essa época, desde antes, já apuro as ilegalidades da Lava Jato e nós continuaremos a apurar. É, eu sei que depois do depoimento de Tony Garcia, outras pessoas se sentiram encorajadas a falar. No caso do Ailton, o advogado dele, que é o Túlio Bandeira, né? É, Túlio Marcelo Denig Bandeira, o advogado dele peticionou hoje, como você pode ver aí, no Supremo Tribunal Federal, para que os áudios integrem lá as ações referentes à Lava Jato, que já vinha sendo investigada pelo Ricardo Lewandowski. Neste caso, a juíza preventa, ou a ministra preventa, é a Carmen Lúcia. Então, Carmen Lúcia é que decidirá, porque ele quer que seja incorporado o áudio para fazer parte das investigações que estão ocorrendo neste momento. Pode ser que a ministra Carmen Lúcia nem despache, ou despache no sentido de que o responsável por isso será o Dias Toffoli, porque está no lugar do Ricardo Lewandowski na segunda turma do Supremo Tribunal Federal. De qualquer forma, agora isso já foi judicializado. Esta denúncia de uma testemunha que é o Ailton Gonçalves, já está no Supremo Tribunal Federal. É preciso passar a limpo a Lava Jato. Mais uma vez, obrigado pela audiência e até mais.